chegando com o Direto da Toca, a sexta-feira, como eu disse mais cedo, de folga ainda para os jogadores do Cruzeiro, então a retomada dos trabalhos somente amanhã na Toca da Raposa 2, sábado, domingo, segunda e terça de treino para o duelo contra a Ponte Preta no Moisés Lucarelli. Quarta-feira é jogo importante, lembrando que se o Cruzeiro vencer os dois próximos jogos, a chance de conquistar o título é muito grande, a chance de conquistar o título matematicamente falando, porque o título está muito bem encaminhado. Então o Cruzeiro vai com muita seriedade para esses compromissos até confirmar o título da Série B do Campeonato Brasileiro. Ainda aguardando a reavaliação do volante Neto Moura, que passou por exame de imagem sobre a entorse que ele sofreu e não conseguiu continuar no jogo contra o Vasco. Quem sabe aí ao longo do dia alguma informação mais precisa, ou então somente amanhã na reapresentação na Toca da Raposa 2. Agora, uma informação importante que eu quero trazer aqui, e ela foi revelada justamente na época, aqui no meu canal, na live, que é sobre o Rafael Cabral. Quem não se lembra, e quase que passou aí sem a gente perceber ou se lembrar, é que com acesso garantido, o contrato do Rafael agora vai até o final de 2025. Claro que o Cruzeiro deve formalizar isso, mas com acesso ele tem mais um ano de contrato. O contrato sai de 2024 até o final de 2024, que é o contrato atual, e vai até o final de 2025, como o próprio Rafael Cabral revelou no dia que ele esteve na live aqui no canal. É, tem contrato até o final de 2024. Você tá com 32, né, Rafa? É. Não, dá para ir mais uns. Você pensa até quando? Na verdade, essa aqui é, acho que só de primeira mão. Se a gente subir, aumenta mais um ano o contrato. Ó, que isso? É exclusiva. Põe exclusivo na tela que dá trabalho, meu filho. Não sei se eu vou tomar multa, não sei se eu podia falar isso. Não brinca não, ó. Não, bacana aí. Então já vai, se Deus quiser, vamos subir, então já vai pro final de 2025. Muito bem, então Rafael Cabral, mais um ano de contrato com acesso confirmado do Cruzeiro para a Série A do Campeonato Brasileiro. Rafael, que hoje é praticamente uma unanimidade, jogando muito, defendendo muito, uma peça importante neste acesso do Cruzeiro. O Cruzeiro hoje lançou o seu token lá no cruzeiro.com.br. Esse projeto já tinha sido lançado, depois as vendas foram suspensas. Com a chegada da SAF, eles quiseram entender sobre esta moeda do Cruzeiro, né, o token do Cruzeiro. Então você que estiver interessado, cruzeiro.com.br, tem lá todos os detalhes. É mais um ativo digital aí que o Cruzeiro aposta para uma receita ao longo da temporada, nesta reta final, que vai ser lançado agora em outubro, e também pensando nos próximos anos. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima! Vamos que vamos! E só para finalizar o vídeo aqui, Unidos pelo Cruzeiro, trazendo aí as últimas notícias aí com o Samuel Venâncio, a gente vem aqui pedir o apoio de vocês aí para deixar o like no vídeo, se chegou até aqui, gostou do vídeo. E para aqueles que ainda não é inscrito no canal, que é novo, tá passando aqui a primeira vez, se inscreva, deixe seu apoio aqui ao canal Unidos pelo Cruzeiro.